Se liga nesse tablet indestrutível que tá viralizando na internet. É um vídeo atrás do outro dos testes mais insanos com esse negócio. Ele parece não quebrar nem a pau. Será mesmo? Comprei, tá na mão e bora testar esse negócio, Ramon. Nossa senhora, será que aguentou? E aí, Ramon? Acho que não aguentou não, irmão. Acho que passa de novo. Olha lá, ele veio pra, sabe pra perto de quem? Quando o Macan cruza com o Jetta, Ramon, maceta! Porra! Caralho, esse capuzão aqui é brabo, hein? E aí, será que aguentou? Acho que tá... Nossa, mano. Acho que não aguentou não, hein? Falaram que esse aqui é indestrutível, né, Ramon? Vamos lá agora ver se ele é indestrutível mesmo. Peraí, que sem a geladeira não pode passar, né? Será que tá inteiro, Ramon? Acho que tá. Será que tá? Cascou no meio, mano. O caixa tá virando uma Maria mole, Ramon. Bom, acho que tá de bom tamanho, né? Não. Acho que a gente pode abrir agora, né, Ramon? Acho que agora dá. Vamos ver se ele é o indestrutível. O caixa aguentou, ó. Se liga. A caixa tá um pouquinho rasgada no meio. Tá um pouquinho, né? Indestrutível? Vamos ver. Com caixa ele tem que aguentar, né, Ramon? Vamos lá. Vamos abrir essa desgrama aqui. Vai, Ramon. Agora vamos abrir esse negócio de verdade, vai. Ou o que sobrou dele. Se sobrou, se tá inteiro, né? Vou tirar aqui uns pedaços da caixa aqui. É o que tá. Vamos abrir igual o nosso brother, mano, Jobs faz. Não precisa nem rasgar a caixa, Ramon. Só. Ixi, Maria, Ramon. Olha o que sobrou dele aí. A caixa... Ficou numa qualidade aqui. É, mas a caixinha não é indestrutível. Moral. Nossa. Esse couro aqui, ó, tá inteiro, pô. Aqui, ó, umas pecinhas, tá inteira. Ferrinho aqui, ó. Alguns riscos, porém, me parece funcional. Papeizinhos aqui, manual. Tudo indestrutível, Ramon. Cabinho. E... Vamos ver o brabo. Olha só. O peso da Trabuca, 32 mil miliamperes, 12 GB de RAM, 256 de memória interna. Caraca! Duas câmeras aqui, 32 e 48 atrás, 22 na frente. Ixi, Ramon, será? Será que esse... Nossa, olha os riscos aqui. A câmera parece estar inteira, hein? Olha as pontinhas aqui, umas raladas. Até que aguentou bem esse lado aqui, apanhar um pouco mais. Nossa, tela. Vamos lá, vai. Será, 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 Ramon? Fudeu. Ah, moleque! Caraca, não acredito. Vamos ver se a câmera tá funcionando. Vamos ver aqui. Ó, câmera de trás operante, Ramon. Zoomzão. 4X, mais. Visão noturna, macro, scan, night, pro, HDR. Porra, brabona, hein, Ramon? Vamos ver aqui ó, a frontal agora. Ó. Tá inteira. Deixa eu uma foto aqui na luz. Isso até que tá bom, caraca, hein, Ramon? Tá ótimo. Bichão aguenta porrada, hein, Ramon? Bom, Ramon, o teste desse aqui acho que foi feito com a caixa fechada, hein? Já posso dizer que o bichão tá testado e tá... aprovado. Zero, Ramon. Zero. Aí, ó. Falando que o bicho é brabo. Esqueça tudo. Deu um restart, mas aí, ó. Tela tá inteirinha. Tablet indestrutível Oktel, tá testado, bem testado e aprovadíssimo. Bichão, aguenta a porrada, Ramon. Chega, senão a gente vai conseguir quebrar ele.